Olá pessoal, estou aqui novamente para dar continuidade à resolução do problema do áudio baixo do Master System 2. E como eu apresentei nos dois vídeos anteriores, o áudio estava com problema. Alguns colegas me receitaram trocar os capacitores da placa. Eu troquei e não resolveu. Aí entrando em contato com o Cláudio, que é o dono do canal Retro Gamer Dicas, ele disse que Israel Neto, que era um amigo dele, poderia resolver um problema. E eu entrei em contato com ele e ele me receitou fazer uma placa de amplificação de áudio, que ele usou também no Master System dele. Ele me passou o esquemazinho aqui. O esquema aqui da placa é esse. E eu estava aguardando chegar os componentes eletrônicos para fazer a placa. Aqui chegou a protoboard, a plaquinha para fazer a instalação dos componentes. E dentro dessas sacolinhas estão os componentes eletrônicos que eu irei usar. Tem aqui o BA de amplificação, os resistores, capacitores, tudo que eu irei precisar para montar a placa. Neto falou que não era complicado montar essa placa. Eu vou tentar aqui fazer e já eu posto para vocês o resultado. Bom pessoal, ontem eu não tive tempo de terminar a placa, pois eu tive que fazer algumas outras coisas, mas eu hoje terminei ela, está pronta aqui, como vocês podem ver. Realmente foi uma placa simples de montar, pelo esquema que o Neto passou. Aqui eu tenho os capacitores, os resistores, o BA. Aqui eu adaptei aqui uma entradazinha para colocar os cabos, caso eu queira retirar novamente a placa sem danificar e ter que mexer com solda. Aqui a parte de baixo como ficou. E agora eu vou montar ela no videogame para fazer o teste do áudio, para ver se de fato vai melhorar. O BA que eu estou usando aqui é diferente do que o Neto falou. O Neto pediu para que eu comprasse um BA, se eu não me engano era 25218N, se eu não me engano o número era esse, ou era 25518, alguma coisa assim. Está anotado ali. Deixa eu olhar aqui no esquema qual era de fato. No esquema aqui era o 15218. E eu acabei encontrando essa daqui, que era o 4558N, que pela datasheet faz o mesmo procedimento de amplificação. Eu só não sei como vai ficar a questão da amplificação de áudio, se vai perder qualidade. Segundo o Neto, possa ser que perca um pouco de qualidade, porque o que ele usou para testar foi o 15218. Eu vou pausar o vídeo aqui para poder fazer a instalação e já eu mostro os resultados. Bom pessoal, aqui estou eu novamente. Eu coloquei aqui os pinozinhos para poder ligar a placa. Tá aqui a placa. Esse pino aqui está ligado aqui 5 volts no terra. E esses dois pinos é a entrada e a saída de áudio. Vou pausar aqui o vídeo para conectar a placa para a gente fazer o teste final, para ver se realmente ele amplificou o som e deixou com uma qualidade legal. Pronto pessoal, a placa está ligada. Vamos agora ligar o videogame. De fato ele amplificou o som, mas não deixou com a qualidade boa, a qualidade original que estava. Mas aí a solução paliativa para isso, eu quero agradecer aí a Neto e ao Cláudio aí por ter me ajudado nisso aí. Vou ver com ele aí como é que eu faço para poder tirar esse som esquisito. Tá meio esquisito o som, mas e também tá com chiado, um zunido. Eu vou ver com ele para ver se a troca do BA por outro vai resolver. Valeu aí pessoal, até a próxima. Estou voltando aqui para mostrar
algumas modificações que eu tive que fazer na placa de amplificação, porque como vocês viram no vídeo anterior, o som não ficou muito legal. Aí eu conversei com o Neto e ele sugeriu que eu fizesse algumas alterações, porque naquele esquema que ele me passou, foi o que ele usou no master dele, onde o sinal de áudio não estava legal, o grave. Aí ele teve que fazer aquele esquema e passou para mim para fazer a mesma coisa, só que no meu, como ficou com aquela zoada, ele pediu para retirar alguns componentes. E esses componentes aqui foram o capacitor cerâmico e o resistor de 47K, substituir ele por um potenciômetro e faz algumas alterações na parte de solda aqui atrás. Vou passar o esquema que ele me repassou, o novo, para vocês verem aí e dar uma olhada. Essa parte aqui que eu botei, que tem aqui original, é para fazer a comparação do áudio original com o amplificado. Aí eu soldei esse capacitor, que era o capacitor que estava na placa lá do videogame, e aqui o conector de entrada e saída que é para a gente testar exatamente o áudio original. Bom, vamos fazer o teste aqui. Eu vou pausar aqui o vídeo para ligar a placa aqui, para vocês verem como ficou. Bom, eu liguei apenas aqui o cabo aqui na parte original dele. Esse cabozinho azul aqui que está aqui, esse pinozinho azul, é o áudio do RF, que quando eu fui testar o cabo RF, o áudio também estava baixo. Aí Neto sugeriu que eu fizesse uma alteraçãozinha para passar o áudio amplificado da placa para o RF também. Vamos lá, vou fazer a comparação primeiro com o áudio original. Vou ligar aqui o videogame. Vamos lá. Como vocês podem ver aí, perceber, o áudio está bastante baixo. Esse aqui é o áudio original dele. Vou pausar aqui o vídeo para ligar a parte de amplificação para poder mostrar como ficou. Pronto, pessoal, eu liguei aqui a alimentação da placa, conectei aqui os cabozinhos URF, a saída de áudio para o RF, a saída de áudio do áudio e vídeo mesmo, do componente ou do RCA, e aqui a entrada de áudio. Eu vou ligar aqui agora para a gente ver como ficou o áudio do videogame. Pode perceber que agora não tem mais aquele áudio feio anteriormente, no vídeo anterior estava. Melhorou muito. Bom, pessoal, é isso aí. Quero deixar um abraço aí para o Neto, que auxiliou na construção da placa. Foi ele que me passou os esquemas. O cara é fera, o cara inteiro. E agradecer ao Cláudio aí também pela indicação. Valeu, pessoal.